Olá amigos. Estou muito contente que vocês estão comigo mais uma vez para outra palestra de saúde e uh, no dia de hoje nós vamos a falar da luz solar. A luz solar é uma coisa muito interessante, porque se você abre agora especialmente nos Estados Unidos, você abre os periódicos lá e sempre falam da radiação e do perigo que existe com a luz solar e a, a maioria das gente está tem muito medo hoje em dia ao, ah, ao sol e a ah, também nos trópicos a ah, como aqui esta zona aqui a área tropical ou, ou subtropical a gente também tem muito medo ao sol sempre estão pensando no câncer mas a ah, o sol não está mais forte agora que cena anos atrás, quando ainda não existia o câncer e especialmente o câncer da pele não existia e, e então eh, o sol não está mais forte. O sol é uma, uma, uma massa que está queimando e todo o que queima se vai reduzindo, não aumentando. E o sol também se está reduzindo muito pouca muito pouco em, em, em comparação com o seu eh, tamanho, mas isso está reduzindo, assim que não temos ah, por que ter medo ao sol como para produzir o câncer, mas ah, se precisamos saber algumas coisas respeito ao sol e como eh, evitar ou prevenir um câncer. Eh, primeiro eh, temos é, é bom usar proteção contra o sol porque não queremos aquecer muito a cabeça se a cabeça aquece muito isso pode eh, danar, danar o nosso cérebro e também queremos usar óculos para eh, o sol não pode eh, danar os, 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 os olhos eh, os óculos antes que ser bons óculos para não eh, danar o, os olhos porque em vez de do sol estar eh, estragando os óculos podem ser eh, os olhos podem ser os óculos que estão destruindo os olhos assim que precisamos de uma boa qualidade de, de óculos e ah, a proteção é importante porque um excesso de luz solar pode eh, produzir danos físicos dentro do nossos, dos nossos olhos e esses eh, danos físicos já tem eh, aparelhos com, com o que se pode ver e seus uh, danos. Precisamos um pouco de proteção contra o sol. Mas uh, não é bom evitar completamente o sol, porque tem as, uh, as vantagens e nós, nós não podemos viver sem o sol, porque realmente o sol é a fonte de toda a energia nossa. Agora, o sol é um bactericida. Quando nós temos aqui um, um prato Petri de, do laboratório, e aqui temos uma parte onde está pegando o sol e outra parte onde não tem sol onde está na, na sombra e podemos ver que está cheia de bactérias. Assim que o sol é um bom eh, bactericida. E se nós temos, por exemplo, uma ferida em alguma parte do corpo e ah, esta ferida eh, se está infectando com pus e coisas assim, então Podemos expor isso um pouco ao sol, porque nos vai ajudar em curar feridas. Agora, eh, para aproveitar o sol, nós precisamos acondicionar a pele. E uh, é importante acondicionar, acondicionar a pele, porque. Se usamos estes uh, bloqueadores de dos raios ultravioletos, então isso não é uma boa ideia, porque estes são muito tóxicos também. Eh, tem muitos tóxicos, muitos químicos que nós absorvemos através da pele. Então, eh, eu não recomendo usar eh, os, os uh, bloqueadores do sol. É melhor ir pouco a pouco acondicionando a pele para que ah, o sol não nos vai a, a fazer nenhum dano e ah, o sol eh, ajuda em elevar o ânimo todos hemos experimentado isso quando nós estivemos um tempo ao sol eh, fazendo algum exercício ou alguma coisa que desfrutamos fazendo ao sol então se vai levantando ânimo, nos sentimos muito mais muito melhor psicologicamente, especialmente quando estamos lá na praia brincando. Então isso nos ajuda muito. Eu me lembro de Alemanha. Em Alemanha nós temos um grande problema lá no outono, porque neste tempo o sol na Alemanha, o norte da Alemanha, de, na área de Hamburgo, onde eu sou. Então, esta área, às 9h30, 10h da manhã, é quando sai o sol. E depois, às mais ou menos às 3, 3h30 da tarde, 4h mais tardar, às 3h30, já, oh, oh, já eh, está escuro. Então, é, temos muito, muitas poucas horas de sol. E neste tempo a gente sofre muito sofre de, de depressões e de ansiedades pela falta do sol. É, também podemos sofrer osteoporoses, porque quando nós estamos expostos ao sol, então a pele vai produzir vitamina D. E esta vitamina D é importante para depositar cálcio nos ossos. Assim que, se si não, não, não estamos expostos ao sol, então vamos ter deficiência de vitamina D e não vamos, o corpo não vai poder depositar cálcio nos ossos para remediar a osteoporose. Mas só o cálcio e a vitamina D tampoco vão a fazer o, o, o trabalho. O que precisamos fazer sempre é exercício para estimular o corpo, para depositar cálcio eh, nos ossos. Quando temos eh, falta de, ah, de sol, então se produz o famoso raquetismo. E este raquitismo é mais comum nos trópicos, que nos países europeus ou, ou, ou outras áreas, não conheço bem, mas nos países europeus não temos é, muito raquitismo, mas nos trópicos, sim. Porque eu vejo sempre, não conheço o Brasil, como já falei várias vezes, mas eu vivi em... Costa Rica e estive muito em todos os países do Centro América. Então eu sempre estava vendo lá quando tem um bebê. Então estes bebês ficam mais completamente cobertos com uma com uma gorra e, e, e com roupa, e, e com, totalmente cobertos para para não estar expostos ao sol. E também muitas poucas mães Elevam os meninos ao sol e então vamos a experimentar este raquetismo: se vão a deformar os ossos. Isto falta de, de sol. Agora, é bom tomar um banho de sol quando podemos, se pudéssemos, todos os dias seria melhor. E provavelmente não todos podem fazer desta forma mas se podemos fazer exercício lá fora, podemos ir a caminhar lá fora para sempre receber suficiente sol. Quando recebemos o sol, então o que o corpo vai produzindo é a melanina. A melanina é o corre que temos na pele que nos vai protegendo. Com mais melanina que vamos a produzir mais tempo podemos estar expostos ao sol. Também vamos a produzir a melatonina. Agora, a melatonina é a, a, uma, um hormônio de, é hormônio de dormir, e isto não se produz durante o, as horas do sol, quando estamos a, a, recebendo o sol. Mas se temos um bom banho de sol, então durante a noite vai ser muito alta a produção de, da melatonina. Mas sim temos que dormir um quarto escuro. Quando estamos dormindo com luz ou com o televisor encendido é pior ainda. Então não vamos a produzir melatonina e então vamos a sofrer da, eh, da insônia. Eh, o problema que temos nós, os adultos, é que, primeiramente, como adultos, nós não estamos expostos tanto ao sol como às crianças. Estamos expostos menos, porque ah, eh, fazemos outras coisas e não sempre fazemos o exercício ao ar livre. E então recebemos menos sol, mas também a nossa capacidade de produzir melatonina é muito reduzida, já não é a mesma quantidade para as crianças. As crianças que estão brincando lá, o sol, bom, isso também já é quase antigo porque já as crianças não estão brincando ao sol agora as crianças estão é, lá com o computador na, na sala dentro da casa é, lamentavelmente mas deveríamos obrigar aos meninos e crianças para passar tempo fora é, brincando então eles recebem a luz lá e tem tanta produção de melanina que se é, melatonina que se você, se eles dormem um carro, por exemplo, você pode levantar eles, levar a cama e não, não despertam porque tem muita melatonina. Isso é uma vantagem que, tão, que tem os meninos. A luz solar, algumas pessoas têm o costume de mirar a luz solar de manhã muito cedo de manhã, quando está, está saindo do horizonte, ao amanhecer. Então, isto é uma tática que pode ser perigosa, porque podemos fazer isso e tem as, os seus efeitos muito positivos no nosso corpo, mas uh, o problema é que se uh, nós fazemos isso e não é exatamente ao, ao momento exato, então podemos sofrer danos no, no, nos olhos. Assim que uh, é um pouco perigoso, uh, mas se é possível e se se faz, se pode fazer só por um segundo, uma coisa assim. Não, não podemos fazer por muito tempo. Agora, a luz solar uh, reforça o nosso sistema imunológico. Isso é muito importante porque todos hoje em dia sofremos de um sistema imunológico muito débil por a toxicidade que estamos sofrendo no mundo, a acidez, a alimentação e tudo isso, falta de sono. Então, é muito importante saber que a luz solar vai a melhorar o sistema imunológico. Também ajuda para aliviar a dor especialmente quando temos dores de reumatismo e quase qualquer outro dor, se podemos tomar um banho de sol, então nos vai ajudar eh, com o dor, abaixa a pressão sanguínea a, eh, e os níveis de colesterol. Isso também é importante, que se tenho eh, pressão alta, hipertensão então, exposto ao sol me vai ajudar para baixar a pressão e também baixar o colesterol. E isso porque quando nós estamos expostos ao sol, então a pele começa a produzir vitamina D. E o que usa como matéria-prima é o colesterol. Assim que a pele usa colesterol para produzir vitamina D e por isso vai baixando. Eh, o colesterol. Agora, eh, o eh, temos a câncer da pele sim, e conhecemos três diferentes tipos de câncer. Aqui temos dois: o câncer das células escamosas e o câncer das células basais. Isso dos cânceres não são mortais. Eh, são cânceres que existem mas sempre eh, ficam locais. Não, não começa a estender-se. Onde está o câncer, lá fica e não, realmente não é perigoso, não vai fazer é, é, grande coisa, não, vai, não estamos arriscando a, a vida. Mas se não estamos expostos ao sol de forma excessiva, como este jovem aqui que fica muito, muito escuro já, então isso pode ser perigoso. Porque isto pode produzir o câncer que se chama melanoma. E esto aqui, assim se vê a melanoma, como está aqui no quadro. E este melanoma, se é um câncer mortal, é um câncer muito, muito perigoso. E este câncer, temos que fazer algo. Existe uma, uma, uma creme que se chama. A creme preta, eu não sei como se chama isso aqui em português, mas essa pode queimar as células cancerosas, não queima as outras células. Pode, se pode usar para isso, e se não, se, se, logicamente tem que remover isso. Não podemos deixar este câncer, porque isto se estende e chega a, um, a uma extensão tão grande que nos vai a matar. Este câncer é muito perigoso e uma das causas é quando nós ficamos queimados, como aqui este jovem. E temos de evitar completamente isso e quando queimamos assim também temos outro problema porque fica muito arrugada a pele porque as células basais ficam destruídas. Quando nós queimamos desta forma. A outra coisa que também tem o mesmo efeito, isto é, o fumar. O fumar também produz uma pele assim muito arrugada. Assim que cuidado não queimar-nos e não fumar, porque senão vamos a ter uma pele assim muito arrugada. E eu, eu tenho esta pele assim muito arrugada nas mãos, na... Na, na fase, eh, eu tenho muito arrugada a pele porque eu antes gostava muito ir ao, ao, uh, à piscina e ficar bem bronzeado e uh, depois fumava muito, eu fumava 140 cigarros ao dia sete eh, maços de, de cigarros ao dia, então logicamente ficou muito mal a minha pele eh, se depois uh, Queremos remediar isso, já não é possível. Agora eu tenho que viver com os, com os um, resultados do estilo de vida que vivi anteriormente. Agora, porque muita gente está tão uh, assustada pelo, uh, pelo câncer? Realmente, a causa do câncer não está no sol, a causa do câncer está na dieta que nós estamos comendo. O que mudou não é o sol, o que mudou é a nossa eh, dieta e o nosso estilo de viver. Lembra-se que nós fazemos muitas coisas que estão eh, debilitando nosso, nosso sistema imunológico. E ah, isso é muito importante, porque o, o sistema imunológico tem, a capacidade de eliminar células cancerosas. Nós todos produzimos, todos os dias, células cancerosas, todos os dias, mínimo 3, 4, 5, 6 e pode ser até 10 mil até células cancerosas que nós podemos estar produzindo por dia. E se estas células Começam a reproduzir-se ou não depende do nosso estilo de vida. Assim que não é o sol que causa o a, o câncer, senão é a nossa dieta. Se usamos muita gordura, então já sabemos é, que a gordura o que faz é a conglomerar os glóbulos vermelhos, ficam todos a conglomerados, então não podem chegar as células do nosso corpo a, a levar eh, oxigênio. E quando falta oxigênio nas células, então é a primeira causa do câncer. Agora, se estamos com uma dieta rica em antioxidantes, então aqui temos uma vantagem, porque os antioxidantes tão, tão ajudam a fortalecer o sistema imunológico. E então podemos eliminar mais as células cancerosas. E aqui está a diferença, porque nós hoje em dia estamos comendo muito pouco hum, frutas e vegetais, especialmente os vegetais, mas antes a gente vivia de tudo isso. Assim que vamos já lembrar, se queremos evitar o câncer, e não só o câncer do, do, da pele, sino o câncer de, de, de qualquer tipo de câncer podemos invitar com uma boa dieta. E também lembramos que, que precisamos a, a glutationa, que a glutationa é um antioxidante que o nosso corpo produz, que é possivelmente o mais efetivo contra todo eh, o invasor no nosso corpo. E para poder produzir a glutationa, nós precisamos de magnésio. Eu sempre eh, recomendo a todas as pessoas usando o magnésio, porque ah, eh, os alimentos hoje em dia são muito pobres em magnésio. Como como hemos usado tanto a terra para produzir mais e mais e mais, então já não contém magnésio. E os, os, os alimentos são deficientes normalmente em magnésio assim que usamos também magnésio uma boa dieta e não vamos ter muito problemas com com, os, com as células do câncer vitamina C e vitamina E são antioxidantes naturais são vitaminas que vêm com os alimentos aqui temos diferentes tipos de de alimentos que estão suplindo este tipo de vitaminas assim que é muito importante que nós estamos usando uma dieta natural Todo deveria ser natural e assim como vem de uma, de uma fazenda e não como vem de uma fábrica <laughs> Muita gente acredita que, ah, bom, eu não tenho tempo para estar ao sol. Eu não gosto de estar ao sol. Eu não quero eh, ter um, uma, um, um cor mais escuro. Eu quero estar mais branco. Então não vou ir ao sol. O que eu vou fazer é que vou usar vou usar comprimidos ou, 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 ou algumas uh, alguns medicamentos, alguns suplementos não medicamentos, sim, alguns suplementos para suprir estas vitaminas estos estes antioxidantes sabemos certo que não é possível você não pode usar estes produtos artificiais ou sintéticos e nem quando são é, produtos é, orgânicos se são vitaminas orgânicas tampouco trabalham porque não é só a vitamina que é que está é, é, obtendo, obtendo o efeito, senão é a combinação que vem, como por exemplo a, aqui temos a vitamina E, mas não é só a vitamina E que está é, que está é, efetivo, é a vitamina E que vem em combinação com milhes de outros fitonutrientes que vem deste tipo de, de alimentos, bem? Assim que não podemos substituir as, os antioxidantes naturais por antioxidantes concentrados ou, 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 ou científicos. Agora, quanta quantidade de sol é apropriada para nós? É importante saber isso e eh, eh, para poder aproveitar a quantidade de, de sol, de luz solar ao, ao máximo, porque tem tão bons efeitos para nós já vivimos tudo isso eh, o ânimo, eh, como se chama ah, e, o, e, o sistema imunológico e, e todas eh, o dormir Todo isso nos ajuda a uma melhor vida. Então queremos usar ao máximo. E isso depende agora da nossa tolerância pessoal. A tolerância pessoal vai depender da cor de nossa pele. Por exemplo, aqui temos à direita temos uma pessoa branca, uma pessoa de pele branca com 20 minutos por dia tem suficiente sol, luz solar e isso só tem que estar expostos às mãos e à fase 20 minutos expostos fase e mãos já é suficiente para produzir a quantidade de vitamina D que nós precisamos. Se uma pessoa mais oscura como possivelmente aqui uma uma criança hispana, ou hispano tem, e também o brasileiro, muitas vezes tem uma cor um pouco mais uh, oscura, então precisa mais tempo, precisa possivelmente 30 minutos por dia para suficiente produção da vitamina D. E se é uma pessoa preta, assim como uh, o tipo africano, de uma uh, pele escura, então precisa. 45 minutos de, de luz solar ao dia e é muito importante que nós entendemos também a, a produção da vitamina D que se faz durante as horas de exposição ao, de, de estar expostos ao sol porque quase todas as pessoas têm deficiência de vitamina D e especialmente nos trópicos, porque como está quente, então não queremos estar expostos ao sol. Os brancos têm pouca, pouco faltante de vitamina D, os hispanos têm um faltante mais grande, e o faltante mais grande de todos está na população africana, nos tipo africano. Então, isso sabemos porque é, uma universidade dos Estados Unidos fez uma pesquisa muito interessante onde eles é, acompanharam a mais de 100 mil uh, profissionais uh, do, da área de, uh, de medicina e uh, todos me mais ou menos o mesmo nível educativo e também econômico e eles viram que tinha uma diferença nas ocorrências do câncer, que o branco tem menos câncer que o hispano e o africano tem mais câncer que o hispano mais, e também mais que o branco. Então, por quê? E a única, a única diferença que eles encontraram foi a diferença nos niveles de vitamina D, e por isso estamos quase seguros. Que a o faltante da vitamina D vai produzir um, câncer. Agora, muitos estão tratando de remediar isso com, eh, com uh, aditivos e os médicos estão prescrevendo muito estes aditivos da vitamina D, mas o problema é que nem, ninguém sabe. Quantas são exatamente as unidades de vitamina D que você precisa? E se tem faltante vai resultar em câncer. Se tem excesso vai resultar em eliminação do magnésio. E quando temos faltante magnésio então vamos ter problemas cardíacos. Assim que sempre vai produzir problemas. É, nunca se quime. Isso é importante, já vimos isso, porque isso pode é, criar o câncer. E, é, então precisamos proteger a cabeça e também é, partes do corpo para não nos queimar. É, o melhor que podemos fazer é, é preparar a, a, a sua pele. Nós podemos começar a, expor, a, a expor-nos à a, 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 a luz solar por, vamos dizer, 10 minutos para começar, depois 15 minutos, 20 minutos. Assim podemos ir aumentando porque a pele vai produzindo a melanina que nos vai proteger, nós vamos, vamos já desenvolver eh, mais cor. Eh, alguns minutos ao dia já produzimos vitamina D. Eh, Sim, mas já falamos que para um branco seria mais ou menos 20 minutos, hispano 30 minutos, para africano 45 minutos, mais ou menos. Então, vamos a produzir suficiente vitamina D. E lembre-se que isso só é exposto às mãos e à face. Agora, se você tem a oportunidade de exponer, expor a todo o corpo, então precisamos menos tempo. E ah, durante a noite, então o corpo vai produzir melatonina, que é a hormona, a, a hormônio de dormir. Quando nós tivemos um banho, se, eh, se, eh, se estivemos expostos ao sol durante o dia, então vamos a produzir muita melatonina durante a noite, mas eh, o quarto há de estar escuro, senão não vai su suceder abra a sua casa e da, deixa a, a luz solar entrar à tua casa porque já vimos ao começo que a luz, os raios do, da luz solar são, é, anti, é, são é, pro, antibióticos que eles matam bactérias e fungos. É, disse Deus: Haja luz e houve luz, e viu, e viu Deus que a luz era boa. Então, aqui em Gênesis 1, 1, 3 e 4, está falando de que Deus fez a luz. E quando está feita a luz, então Deus está dizendo, vendo que a luz era boa agora se vocês, se Deus está pronunciando a luz boa então nós não podemos pronunciar a luz mal não podemos fazer isso porque eh, Deus sabe Deus sabe o que é necessário para nós e Ele também sabe o que nós precisamos eh, então o medo que nós temos hoje em dia para a luz solar não é justificada é, porque não, o problema não vem do sol, o problema vem de no, do nosso estilo de vida. E temos um problema mais que também é criado por nós: e isto é o, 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 como chama, o furo, é, o, o buraco, não sei como se chama em Portugal. Em português o, o furo que existe na atmosfera é o furo de de um, do ozônio porque nós é, é, acima do Polo é, Sul da Antártica nós temos um grande é, furo de, de, de no, na quantidade de ozônio. É, ozônio lá não existe durante os meses começando com o inverno da parte sul do globo, e seria aqui como em agosto é quando começa este, este furo e vai grandecendo até mais ou menos começo a mediados do, de outubro e depois já vai desaparecendo. Agora, este furo no ozônio se tem um problema, porque especialmente para a parte sul do globo, onde estamos nós aqui agora, porque a, a, eh, os raios ultravioleta beta podem passar por este furo, porque normalmente são absorvidos pelo ozônio, mas como lá não temos ozônio, está destruído, por os gases que estamos produzindo e que estão subindo na atmosfera, então, é, estes raios podem passar livremente e eles produzem muitos problemas. É, os problemas que produzem é que eles têm um afeto é, sobre, sobre o sistema imunológico, é, reduzem o sistema imunológico, podem produzir também. Cataratas nos olhos e tem um efeito negativo para as plantas marítimas, para as algas. Então, não, as algas não podem produzir é, a su suficiente quantidade de oxigênio. Assim, que isto, e também, isto pode, estes, estes raios também podem é, ajudar na produ em, em, nos casos de câncer. Agora, os raios de ultravioleta alfa, isso são os que estão passando sempre também, não são absorvidos por, pelo ozônio. E estes são os que estão produzindo a, a, a melanina, que é a cor da nossa pele. E estes raios não passam, os a, ultravioleta alfa, não podem passar por vidro. Assim, que se você está sentado ao outro lado da janela e está recebendo o sol, não vai a fazer nada, porque não te vai queimar, não te vai produzir vitamina D, nem a ajudar com o sistema imunológico. Para tudo isso, nós precisamos os raios ultravioletos alfa. Os ultravioletos beta são absorvidos pelo, pelo ozônio mas aqui nos meses de, de mediaus de agosto até meados ou fim de outubro existe o, o, o furo de ozônio e isso é quando é um pouco mais perigoso é, estes, é, estes raios solares que podem é, estragar é, a nossa saúde. Ok? Então, mas eu espero que com tudo isso... Já nós, estamos, nós estamos já entendendo eh, a importância da luz solar e que não podemos estar saudável sem a luz solar. Assim que vamos acostumar-nos a fazer atividades fora no sol e, ou se não, eh, ir a tomar um banho de sol cada dia, se é possível, eh, temos tempos no ano quando a temperatura está perfeita e podemos comer lá fora, no pátio, em vez de comer dentro da, do, do refretório. Então, é melhor fazer tudo o que podemos lá fora para receber suficiente luz. E uh, espero também que a próxima vez você está ainda de melhor saúde do que está agora. Que Deus te abençoe e até a próxima.